Fala pessoal do canal Josney Maier Trem. Hoje a gente está aqui na localidade de Poço Preto, Irineópolis, segunda-feira, dia. Ah, não lembro, sabe? Que dia que é? Acho que é dia 30, 31, né? Não lembro. Sei que amanhã é dia 1º. Estamos aqui na desativada e abandonada Ferrovia São Francisco. Vou fazer esse trajeto aqui onde estou gravando até a ponte, ali na frente, então, do Rio Timbó, né? Ponte férrea do Rio Timbó. A gente vai então até ali dar uma conferida na ponte. Então, lembrando que essa aqui é a ferrovia São Francisco, né? Ela sai de Porto União sentido Porto de São Francisco do Sul, e ali na parte de Porto União até Mafra, né? Ela se encontra então desativada, né? É, tá desse tipo aqui, como vocês estão vendo, né? Toda essa malha de Porto União até Mafra tá assim, no abandono, né? A ferrovia deveria ser conservada, né? Pelo que parece, deveria manter a conservação, né? Mas ela, infelizmente, tá assim. E uma curiosidade que até a gente já comentou com algum pessoal aí, que na ferrovia Itararé Uruguai ou a Estrada de Ferro São Paulo Rio Grande, lá em cima, né? A variante do Morro de São João, naquela ferrovia. Se você pegar um trecho como esse aqui, não tem como andar na ferrovia, né? Porque a ferrovia está bem, no caso, desativada assim, né? Sempre. Mas está bem mato, né? Lá tem muita árvore grande. E a São Francisco, né? Até a gente já foi ali no Guaraú, em Porto União, em outros lugares ali, dar uma vistoriada. Tá tipo assim, ó. Tá pra você andar de boa. Não tem árvore tão grande no meio da ferrovia. Vocês podem perceber que aqui, ó, onde eu tô andando, até o mato tá rasteiro, né? Dá pra você andar de boa aqui, né? A ferrovia São Francisco, então, nesse termos de mato, assim, o mato dela é mais rasteiro, não tem árvore grande, dá pra você andar sossegado. Já na variante lá em cima é mais difícil. Pra quem quiser conhecer os 6 túneis lá da ferrovia de cima, estão tudo no canal aí, só o pessoal colocar aí Josney Maier Trem, colocar túnel 1, 2, 3, 4, 5, 6, vocês vão achar vídeo dos 6 túneis que a gente gravou lá em cima. E tem mais um túnel que eu quero visitar ainda, que é o túnel aqui dessa ferrovia aqui, da ferrovia São Francisco, que é ali na região de Três Barras ali, né? Esqueci o nome do lugar ali, na localidade, mas é em Três Barras. Tem um túnel ali, que é um túnel pequeno, né? O único túnel desse trecho de Porto União até Mafra, é o único túnel que tem. Daí, para frente, na região de São Bento do Sul, né? Aqueles lados lá tem mais túneis, né? Vamos então chegando aqui na Ponte Ferra, já vamos quase começar a ver ela ali na frente. Tem várias curiosidades que eu vou mostrar para vocês nessa ponte. Quando tiver trilho assim, é ponte, né? Chegando já aqui então. Hoje um dia bem bonito, né? Céu azul aqui na cidade, no interior. E o tempo colaborou hoje para filmagem. Então aqui a gente tem a ponte férrea do Rio Timbó. Isso aqui é uma das maiores pontes aqui da região, né? Acho que se não for a maior, só perde para a ponte férrea Machado da Costa. Mas essa aqui então é a ponte férrea do Rio Timbó. E nesse lado onde eu estou aqui,
será que virá aqui? Nesse lado onde eu tô é Irineópolis, município de Irineópolis. Então, para quem não sabia, né? Acho que todo mundo sabe, mas tem alguém que é de fora aí que não sabe. E do outro lado da ponte é o município de Porto União. Então, basicamente, o Rio Timbó faz a divisa entre Porto União e para cá Irineópolis. Dá um girinho mais para baixo ali. Só cuidar onde pisar aí, né? Porque eu geralmente piso em cima das barras de trilho. Eu acho mais seguro pisar em cima dos dormentes. A gente não sabe como é que tá, né, a situação da dormentação. Então eu procuro sempre pisar nas barras de trilho. Chegar aqui ao meio, na ponte. Tem alguém embaixo ali. Bom, pisar num dormente aqui que eu sei que tá. Vou pisar nessa barra de ferro aqui. Aqui eu sei que tá seguro. Aê! Ui! Então ali a ponte do Rio Timbó, a ponte rodoferroviária. Rodoferroviária não, pessoal, perdão. A ponte de veículos, né? A rodoferroviária é quando é trem e carro. Me perdoe pelo erro aí. Então ali é a ponte da BR-280. Aqui, como eu falei para vocês, a ponte do Rio Timbó. Serra. E ali embaixo, não vou conseguir enxergar por causa do sol, mas logo depois ali, onde tem a sombra na água para lá de baixo, é o Rio Iguaçu. Então aqui é a Foz do Timbó, onde o Rio Iguaçu deságua no Rio Timbó. Onde o Rio Timbó deságua no Rio Iguaçu, perdão. Eu já estou no mundo da lua. E então, do outro lado ali é o Paraná. É o município de Paula Freitas, no Paraná. Então, olha que curiosidade. Lá, do outro lado do Rio Iguaçu é Paula Freitas, no Paraná. Porto União, Santa Catarina. E Irineópolis, Santa Catarina. Como vocês podem ver, então, a ponte do Rio Timbó aí, uma estrutura bem bonita. A ponte aqui, ela tem uma estrutura férrea parecida com aquela ponte lá de Marcílio Dias, em Canoinhas, né? Só que a de Marcílio Dias é bem menor que essa. A ponte aqui é bem mais top, né, como dizem. Então, só para mostrar um pouco para vocês aqui, essa ponte aqui, que é a ponte férrea do Rio Timbó. Na região entre Irineópolis, divisa entre Irineópolis e Porto União, Santa Catarina. Então, pessoal, se inscreva no canal, né? Curta um vídeo, compartilhe, a gente vai estar postando mais, então, vídeos a respeito, então, de ponte, estação e lugares ferroviários aí, aqui na nossa região. Valeu, pessoal!